Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou Gustavo Góes, sejam todos bem-vindos ao canal Phalaenopsis Mania. Olha, gente, eu achei essa plantinha na rua ontem, coloquei nesse vaso. Olha que lindo! Isso aqui é uma zínia. Ela tá meio debilitadinha porque eu arranquei ela pela raiz, né? A gente que gosta de planta é assim, né? Onde vê, passa e vê uma mudinha. Só que ela não tava na casa de ninguém, não, tá? Ela estava no mato, ó. Notem que tá cheio de barro aqui, eu já dei uma lavada. Mas é uma planta muito duradoura, é uma planta muito bonita. Existem várias cores, né? E várias espécies também, mas com mais pétalas, né? Essa aqui é a simples, mas para quem achou jogada no mato, tá muito de bom tamanho, tá linda, tá maravilhosa. Olha que coisa mais perfeita de Deus. Parece uma gérbera, né? É muito bonita. Coloquei ela aqui nesse vaso, ó. O vaso, assim, as coisas, como as coisas são de Deus, as coisas já são preparadas. Eu tinha esse vaso já com substrato e a plantinha que estava dentro, ela morreu, ela secou. Não que ela morreu de maltrato, é aquelas plantas anuais, né? Você coloca a planta e ela floresce, depois ela morre. Então, essa zinha também é assim, tá? Ela fica aqui 1 ano, 2 anos bonita, depois ela começa a morrer e você tem que começar a colocar semente de novo, colocar uma nova planta. Então, tem essas plantas anuais que tem esse tipo de cultivo. Então a plantinha que estava aqui morreu, o vaso ficou triste, não tinha nada. Eu fui fazer uma caminhada e encontrei essa linda planta já florida na rua. Tá com 2 dias que eu consegui essa planta e ela já está começando a se recuperar. Uma coisa que eu não sabia que, quer dizer, uma coisa que talvez alguém não saiba, mas essa planta também pega de galho, tá? Se você vê ela em algum lugar de galho, você pode tirar um galho da parte mais grossa da planta e colocar num vasinho com terra, com areia de construção, e deixar na sombra que rapidinho enraiza e você tem uma muda de zinha aí, tá? Mas o melhor jeito de plantar ela é através de semente, beleza? Passando para cá, para as nossas orquídeas, que é o tema do vídeo. Olha, gente, como estão essas chuvas de ouro. Olha, não é de cair o queixo. Olha que lindas. Olha aqui. Todas florindo, tá nessa estaca aqui, ó. Eu sempre gosto de ornamentar as coisas, né? Colocar coisas em estacas. Olha como é que tá isso aqui. Bem bonito, tá? Aqui eu coloquei essa travessa aqui, ó. Todo dia eu faço alguma coisa nova nesse jardim. Coloquei essa travessa aqui, imagina pra quê? Para pendurar mais orquídeas. E como eu gosto de muito de chuva de ouro, oncídios em geral, né? Uma prova de que eu gosto muito de oncídio é que eu tenho um painel de oncídio chuva de ouro. Tô até trocando o oncídio de lá, porque a chuva de ouro ela cresce um rizoma em cima do outro, né? E acontece que começa a sair do vaso. Para lá tinha que ser uma bealara, uma miltônia, uma miltácea, uma brássia que cresce entocerando no vaso. Ao longo do tempo aí eu vou trazendo mais plantas e vou colocando lá para entocerar lá. Olha aqui o tanto de mudas que eu fiz de brotinhos de chuva de ouro, ó. Todo o bulbinho da chuva de ouro que você retira e coloca num vasinho, ela brota de novo, ó. Aqui faltaram só esses vasos para completar, mas daqui para lá tudo é chuva de ouro, ó. Todas essas mudinhas que você vê aqui são mudinhas, bulbos de chuva de ouro que eu coloquei aqui para brotar. Tá vendo? Como está bonito aqui. Eu acho que esse localzinho aqui dessa chuva de ouro, dessas plantas que precisam de um pouco mais de luz, mas eu vou ver, tá? Porque ela tá com uma luz assim bem difusa por causa desse ripado aqui de madeira, mas eu vou ver. Se as plantas continuarem se desenvolvendo bem nessa claridade, eu vou deixar. Senão eu vou tirar, onde tem uma madeira e outra, eu vou tirar uma madeira para, mas também não pode ficar muita intensidade de sol, né? Porque aí acaba queimando as plantas. Então voltando aqui, ó, tudo isso aqui, ó, são mudinhas de chuva de ouro. Daqui a pouco, ó, como fica bonitinha, ó. Daqui a pouco esses bulbos aqui velhos fica assim, ó, saem brotinhos novos, tá? Uma prova é isso daqui. Cadê? Deixa eu ver algum que tá brotando aqui. Eu não vou conseguir tirar porque tá muito lá no canto, mas brota, tá? Fica a dica aí. Aqui também tem esse outro tronco com bastante chuva de ouro aqui, todas com haste floral, porque ali ela brota, ela começa a dar haste, então eu trago para cá, para onde tem mais luz, para a haste continuar desenvolvendo, né? E sair aflorada, ó. Aqui também, ó, mostrei ontem, ela tá com uma haste, ó.
Aqui, ó, eu comecei a pendurar esses oncídios, ó. Coloquei na telha. Então, em toda a extensão desse daqui, desse caibro, eu quero colocar oncídios. Dependendo da luminosidade, se não ficar muito alta, porque aqui, ó, não tem nada, tá vendo? Se não ficar muito alta, eu coloco catleias também, tá? Mas talvez eu coloque catleias do lado de trás, né? Na parte de trás aqui, que tá aparecendo as costas da telha, ó. Não fica muito bonito. Então, eu grudo uma outra telha lá com catleia, né? Porque essa parte é mais sombreado, né? Tem uma proteção das árvores. As catleias não vão se queimar muito no sol. Mas aí vamos ver meio-dia como é que é o sol aqui, né? Porque a gente não pode já ir colocando orquídea aí no meio e esquecer que elas não podem pegar sol, né? Gente, olha que lindo. Esse vídeo aqui eu mostrei ontem. Mas por que todo dia eu mostro? Porque a gente passa um ano para ter essa florada. E aí, todo dia, quando vai passando o tempo, o cimbido ele vai abrindo mais, vai ficando cada vez mais bonito. E a gente vai mostrando aí para vocês. Aqui, ansiosíssimo para esses Angra Eco, vocês que pedalem, abrir essas artes florais. São três artes, já falei para vocês. Muito ansioso para que abra. E mais ansioso ainda para que essas Phalaenopsis desse tronco comecem a enraizar. Tô regando duas vezes ao dia para ficar sempre bem úmido. Já nota que eu já reguei hoje, ó. Tá vendo? E tô continuando regando sempre para que elas não desidratem, né? E elas comecem a brotar aí, enraizar, para que a gente possa ter florações aí, tá bom? Olha o enraizamento dessa. Aqui é aquela brifenária, né? Também essa planta só floresceu uma vez, tá com mais de ano aqui. Não sei qual é o mês da floração dela. Quem souber, deixa aqui no vídeo, né? Porque eu já tô ficando preocupado porque essa planta não está florescendo. E ela tá bem bonita aqui, ó. Dando brotos, tudo mais. Mas não é broto que a gente quer, né? A gente quer flor, minha filha. Vamos lá, minha filha. Flores. Passando pra cá. Então, vou verificar a questão da luminosidade aqui, né? Mas eu acho que tá uma luz boa. Vamos ver aí como é que vai desenvolver essas plantas para que a gente dê para ela uma luminosidade. É, acho que tá batendo uma luminosidade, né? Acho que é porque eu tava no sol e não dava para me ver direito, mas tá uma luminosidade boa. Mas vamos verificar aí a questão dessa luz para que as plantas possam se desenvolver. Para cá, sem novidade ainda, mas as mudinhas já estão chegando. A gente vai fazer replante bastante nesses vasos, tá? E ter bastante orquídea aí pra gente replantar. Aqui, eu, ó, também já reguei essas Phalaenopsis, né? Tudo aqui bem regadas, para também manter a umidade delas bem legal aqui. Retirei aquele pau que tava aqui, ó. Que estava sujando aqui, coloquei ali nos cimbídeos. E esses troncos aqui, que são de peroba, eu vou cortando para fixar a orquídea neles, né? Aqui também eu coloquei uma outra madeira, ó. Tá vendo aqui? Eu também vou pendurar orquídeas aqui. Talvez sejam catleias, né? A gente vai vendo o que vai colocando. O que não falta é espaço. Tô precisando de orquídea, tá? A gente vê orquídea aí para mandar para mim, é só me falar. Hoje nós vamos fazer o replante dessa linda. Eu queria ter esfagno, porque eu planto mais no esfagno. E o replante eu deixei para o final do vídeo, por quê? Porque eu não demoro muito fazendo replante. Eu quase não tiro nada do substrato. Eu só tiro a planta daqui e coloco num vaso de barro e coloco um pouco mais de esfagno. Eu não tenho, não tô com esfagno aqui, mas depois eu coloco, tá? Mas você que gosta de trocar o substrato e tudo mais, você pode trocar. Fica a critério de todo mundo. Essa é o jeito que eu gosto de replantar. Então, se você coloca suas Phalaenopsis num local onde não pega chuva, onde você é aquela pessoa que faz a rega consciente, você, tipo assim, eu tenho um tipo de rega, né? Eu ponho esfagno nas minhas plantas, e eu vou regar a cada 15 dias, porque eu tenho a mania de passar no meu orquidário e colocar o dedo dentro do vasinho para me ver se está úmido ou não, tá? Enquanto tiver úmido, eu não vou voltar a regar essa planta, tá bom? Então, isso acontece o quê? As minhas plantas, elas não encharcam.
Elas são regadas, mas elas não têm excesso de umidade, porque eu molho e vou esperar secar. Eu não vou regar todo dia. E também elas não pegam chuvas, né? As Phalaenopsis não pegam chuva. Todas elas estão no ambiente coberto. Então, se você tem esse tipo de cultivo, não tem problema você colocar as suas plantas com esfagno, tá? Já se você é aquela pessoa que molha demais, que gosta de regar todos os dias, a sua planta não está num local protegido da chuva, então o ideal é que você coloque um substrato mais drenado, tá? Não é o meu caso. Então, o meu cultivo, ele é baseado assim, né? Eu coloco esfagno, porque as minhas plantas não ficam num local desprotegido, mas talvez não seja a sua realidade aí, tá? Se não for, planta da maneira que você é acostumado a plantar aí. O que eu vou fazer? Vou simplesmente pegar o vasinho, que eu estou usando esses vasinhos que não são furados na lateral. Por quê? Porque eu rego as plantas e acaba que eu não vou molhando o vegetal, tá? Porque vai sair água só por esse buraquinho e vai cair no esfagno da próxima planta e acaba que não molha o vegetal. Aqui no fundo eu vou colocar uma camada de drenagem, ó. Pedra brita, argila expandida, que é o que eu gosto de colocar. Eu coloco até a metade, ó. Tá? A planta aqui, ó, eu não mexo muito porque eu não quero perder a floração. Ó, tudo que tá aqui nessa planta, o que acontece? Vou só tirar essa buchinha aqui. Tudo que tá nessa planta aqui já veio com a planta. Acabou que caiu a maioria aí. Então eu não mexo muito, eu só coloco a planta aqui, ó. E eu dou uma completadinha com o esfagno. Se eu tivesse aqui, eu não tiro essa casca de pinos, eu não tiro nada. Por quê? Essa planta, à medida que ela vai crescendo, ela vai enraizar. E se ela não gostar do substrato que está aqui dentro, ela vai enraizar para fora do vaso, tá bom? Quando ela enraizar para fora do vaso, automaticamente as raízes que não gostam de umidade vão estar se enroscando na lateral do vaso. Então não sou eu que vou ter que tirar ela daqui. Aqui eu completaria com um pouco de esfagno, mas eu estou sem o esfagno aqui. Mas depois eu dou uma completada aí. Tá vendo como é simples o replante? E você acaba não mexendo em nada na plantinha de vocês, tá? Acaba não mexendo em nada. E a sua planta vai super enraizar aqui. Vou colocar aqui, ó, meu osmocotezinho. Aqui. Depois eu dou uma completadinha com esfagno, só para manter a umidade dela. E também para que eu possa fixar ela melhor, tá? Grudar ela melhor. Porque nesse vasinho não tem como a gente colocar aquela presilha de palitinho, né? E aí eu vou trazer ela para cá, ó. Ambiente totalmente climatizado, totalmente monitorado. E ela vai, ó, abrilhantar esse localzinho aqui, ó. Todas as plantas estão sem o vasinho furado, só furado no fundo, regado uma vez por semana ou a cada 15 dias. Você chega, você põe a mão, ó, tá úmido? Tá úmido. Não precisa molhar, tá? Não, evitar o máximo de molhar o vegetal. Eu sei que muita gente gosta de molhar o vegetal, mas cada cultivo é um cultivo. O meu é sem molhar o vegetal, tá? Vai molhar de vez em quando? Vai, tá? Mas é diferente de você vir aqui e borrifar água em tudo quanto que é lugar aqui e molhar tudo. Quanto mais você molha o vegetal, mais porta de fungos você traz para as Phalaenopsis. As outras orquídeas, elas não se importam muito, tá bom? Elas pegam fungo sim, mas elas não se importam muito. Mas as Phalaenopsis, olha, elas são plantas muito suscetíveis ao ataque de pragas, ao ataque de fungos, e a gente não quer isso mais para as nossas plantas. Na verdade, a gente nunca quis, né? Não é que a gente não quer isso mais. Na verdade, a gente nunca quis. Então é isso. Beijo no coração de vocês. Deus abençoe vocês sempre.
Tá bom? Uma pessoa me falou assim: Gustavo, nunca mais você comentou no final do vídeo, você está triste? Gente, eu não estou triste. Eu passei por uma fase difícil, depois que eu tive Covid, Mikael também teve. A gente já se recuperou, mas a gente cria um tipo de depressão, uma coisa que não é normal do ser humano. Essa doença, ela deixa sequelas. Muita gente volta a não sentir mais cheiro, não sentir mais gosto. Algumas pessoas têm embolia pulmonar. Então, feliz daquele que fica só com a depressão, né? E feliz daquele que acaba sobrevivendo. Então, sobreviver já é motivo suficiente para você agradecer a Deus todos os dias de joelho por estar vivo aqui, trazendo o um vídeo para vocês, cuidando dessas plantas, porque isso aqui não tem dinheiro no mundo que pague, né? As orquídeas são caras, mas o prazer de cuidar delas é uma coisa maravilhosa. A gente sempre quer mais, é um vício do bem, tá? Então, aos poucos a gente vai. Quando passa um tempo, aos poucos a gente vai voltando a ter esse prazer pela vida novamente, é o que está acontecendo comigo. Então, não deixei de amar Deus, não deixei de achar que todas as coisas são providências divinas. Até quando a gente tem uma doença e a gente se recupera, é um milagre. A gente ainda está aqui, a gente tem que olhar para tudo isso e ver que talvez, às vezes, Deus coloca esse tipo de prova na vida da gente para que a gente possa dar mais valor às coisas que a gente tem, né? Porque é quando a gente perde, é na falta que a gente começa a dar valor. Então é isso, não estou triste, estou me recuperando, estou muito bem, tá? Até poderia dizer que eu já estou recuperado, porque para fazer tanta mudança nesse quintal aqui, tem que ter muita força de vontade, cuidar dessas plantas, fazer todas essas mudinhas aqui, tem que ter muita força de vontade e vontade de cuidar, tá bom? Voltando em tudo, Deus é a coisa mais maravilhosa da nossa vida. Estamos aqui porque Deus nos ama. Então, a cada dia que a gente sente esse amor, essa paz, esse carinho, esse cuidado para a nossa vida, a gente entende que a gente tem que agradecer todos os dias, olhar para Deus, ter aquele seu minuto de respiro, por mais que a vida seja uma coisa badalada, a vida seja apressada, todo mundo correndo para um lado para o outro, cada um resolvendo o seu problema da melhor maneira possível, mas sempre a gente tem que tirar um tempo para Deus, porque se a gente não tem tempo para Deus, o tempo que a gente dá para as outras coisas não tem valor. A gente não cresce sem a vontade de Deus, a gente não cresce sem o carinho de Deus, e Deus é a pessoa. Aquela pessoa que a gente mais esquece. O nosso tempo para Deus sempre é o mínimo possível. É meia hora de oração, quando a gente tem meia hora, né? É 20 segundos ali de oração, de pensamento. Geralmente a gente só pensa em Deus quando a gente está num problema, na beira de um perigo, numa doença. Quando a gente tem que estar diante de Deus todos os dias, na tristeza, na alegria. Isso não é só no casamento, não. É na tristeza, na doença, na alegria, porque os seres humanos, todos eles vão nos abandonar. Mas Deus é aquele que vai estar sempre com a sua mão estendida para cuidar de você, cuidar da sua vida, te dar carinho, te dar consolo. Tá bom? Deus abençoe vocês. Tenham um ótimo dia e até o próximo vídeo, pessoal. Beijo, tchau. Olha como tá ficando lindo. Ai. Deus abençoe.